E finalmente está aberta a temporada de inverno do Travel Fair. Acabou o verão, nós deixamos a Joy na marina, já pra invernar a Joy, que durante o inverno ela vai ficar numa marina ali na Itália, guardadinha, esperando a gente pro próximo verão. Nós vamos desbravar esse mundão por terra. Então nós começamos aqui pela Alemanha, 2 semanas depois da feira de motorhome, nós voltamos para cá para conversar e conhecer alguns fornecedores que nós conhecemos na feira. Pra gente tomar uma decisão, eu acho, agora até que enfim vai. Enquanto isso, a gente vai aproveitar que a gente não é bobo nem nada, né? Aqui na Alemanha, outubro, tá rolando Oktoberfest. O que vocês acham que a gente vai fazer? You got a smile that makes the sun rise. Vocês percebem a bagunça? A arrumação já começou a ser feita. Estamos oficialmente invernando a Joy. Duda já tirou a driça, tá lavando os cabos aqui para deixar tudo limpinho para a próxima temporada. Passando um amaciante nos cabos para eles ficarem macios. E é isso aí, né, Gruts? Tudo a driça, limpando. Mas já sinto, sabia? Um ventinho, uma brisa refrescante, né? O que, que acontece depois quando tem esse calorzão? Dito e feito, a chuva chegou e com fortes ventos. Dessa vez foi ótimo ter entrado um vento um pouquinho mais forte por aqui. Pois assim podemos observar como a Joy irá se comportar, já que nos próximos meses iremos ficar por fora dela por um bom tempo. Estamos na autobahn, que é uma rodovia aqui na Alemanha que não tem limite de velocidade. Você pode acelerar o quanto você quiser. Maravilha! Quem gosta de dirigir rápido? Eu adoro aqui essa pista. Também aqui perto tem umas pedras que eles colocaram na época da Segunda Guerra Mundial que para os tanques de guerra não passarem. Então vou ver se eu consigo filmar, parece que ele anda muito rápido. Uau, daí não dá pra filmar as pedras da Segunda Guerra Mundial. Olha, exatamente aqui, ó, que eles usavam essas pedras aqui pros tanques de guerra não passarem nessa região. Saindo do hotel, nosso hotel é nesse prédio aqui. E anda, eu acho que 2 minutos já sai ali, ó, na cidade antiga. Tem uns castelos muito bonitos aqui. Agora a gente vai caçar um café. Bom dia. Ele nem fala quando ele tá com fome, ele fica muito estressado. E já que Nuremberg estava ali, bem no nosso caminho para Oktoberfest, decidimos parar rapidamente nessa cidade, que é uma das cidades mais turísticas da Alemanha. Nuremberg foi totalmente reconstruída depois da Segunda Guerra Mundial. E somente 10% dos prédios delas sobreviveram aos ataques. Nós adoramos fazer quando a gente chega numa cidade nova. E buscar um café da manhã no outro dia, né? Sempre tem uns lugares muito bons. Então, uma curiosidade para vocês. O café da manhã deles é bem diferente do nosso. Eles comem geralmente um croissant e um cafezinho, assim. Não tem uma frutinha, não tem um iogurte. Não tem... Eles não comem coisas salgadas, né? A gente adora. Ó, tá na hora da missa agora, ó. A gente tá aqui na frente dessa igreja, ó. Todos os barzinhos e restaurantes têm essas mantinhas aqui, porque é muito frio no inverno, né? Então eles deixam ali pra você poder usar. Paramos num lugar chamado Auckland. Parecia ser bem bonito o café da manhã ali. Mas tava uma energia caótica dentro do lugar. A gente sentou, a mulher chegou e falou: vocês têm meia hora pra tomar um café, porque vai... essa mesa tá reservada. O que a gente fez? A gente tá voltando pra padoca aqui. Chama Casa Pane. Com certeza aqui tem pó. Se o Duda já tava meio estressado aquela hora que não queria nem me esperar de fome, imagina agora. Isso que a gente gosta, meu povo. Gordice, substância. Every day I see miserable people.
Ó, reza a lenda que se você passar a mão nesses círculos aqui e fazer um pedido, isso realiza. Então, na dúvida, eu vou passar a mão em todos aqui. Nuremberg também é conhecida por suas salsichas e cervejas vermelhas, e por ser a terra natal do Playmobil e da Faber Castell. Chegamos em Munique, já estou ali ó, com a minha roupinha preparada. Agora com vocês o desfile de moda do Oktoberfest. Presta atenção nos detalhes da roupa do rapaz ó, que bonito. Amém, minha Deus. Dá junto ali pra você se misturar com a galera, essa roupinha igual. Chegamos no Oktoberfest. Estamos a caráter hoje. Pela primeira vez na nossa vida, a gente está entrando no Oktoberfest. A primeira coisa que você dá de cara é com isso aqui. A gente está aqui acho que uma meia hora e não consegue sair daqui, porque é muito engraçado. Chorando de rir. Olha lá. Tobogã já tá funcionando. Você quer ir no tobogã agora pra não passar vergonha? Agora é a chance. Ele precisa de plateia. Totalmente diferente do que a gente imaginava que era. É muito cheio de pessoas, milhões de brinquedos e parques de diversões. E quando não é Oktoberfest, aqui é um parque de diversões. Então eles aproveitaram para fazer a festa aqui. As pessoas vêm aqui, tomam no mínimo 1 litro de chope e vão brincar nos brinquedos. Todo mundo fala que se você quer brincar, tem que ir o quanto mais cedo, e quanto mais tarde vai ficando, o negócio vai ficando tenso, a galera bebe, vai brincar e já sabe o que acontece, né? O Oktoberfest é uma das maiores festas do mundo inteiro. E ela foi criada em 1810 para comemorar o casamento do rei bávaro que chamava Luís, que casou com a Teresa, que era princesa da Saxônia, acho que é isso. Hoje em dia todo mundo acha que o Oktoberfest é a comemoração da cerveja, porque aqui na Alemanha todo mundo ama cerveja, mas na verdade é uma festa de comemoração ao amor. Tanto é que tem vários barraquinhos aqui, tem vários corações, todo ano tem algo escrito diferente. E todo mundo vem aqui para se divertir e tomar cerveja e comemorar o amor. Talvez. Bom, aqui no Oktoberfest as pessoas elas reservam mesas, que são dentro dessas tendas gigantonas. São do total 6 tendas que tem aqui e toda a cerveja aqui da Oktoberfest ela começa a ser produzida em março de todo ano e eles fazem uma cerveja especial aqui para o Oktoberfest. Então todo mundo que a gente conversou falou assim, coisas para você fazer antes de entrar na tenda da cerveja Oktoberfest. Tome um café bem reforçado. Teve pessoas que falaram pra gente beber rápido a cerveja, porque ela vem geladinha, daí quando ela esquenta você fica mais bêbado. E teve pessoas que falaram pra gente beber devagar pra não ficar bêbado. Então, resumindo, você vai ficar bêbado de qualquer jeito aqui, né? Então agora a gente vai escolher uma das cervejarias que a gente quer entrar. Tem a Löwenbräu e tem a Paulaner. Cada tenda aqui da Oktoberfest, ela é um estilo. Mas tem uma que é o prefeito abre Oktoberfest batendo no barril. Yeah.
Brau, que são a galera que gosta de festa, que tem bonitinho, tem festa toda hora. E daí também tem as Beer Garden, que você pode sentar e só beber uma cerveja. Qual que você quer ir? Sentar a gente, né? Aqui no Oktoberfest você tem que reservar uma mesa. Nas tendas cabe mais de 10 mil pessoas por dia. E a galera geralmente reserva as mesas com mais de 8 meses de antecedência. Como eu e o Duda não sabíamos que dia a gente ia vir, nós vamos tentar entrar agora em uma delas. Chegamos aqui agora. Um litro. Coisas que eu amo aqui na Alemanha, que eles adoram misturar a comida com algo doce. Isso aqui é tipo uma pastinha de cranberries. Você mistura com frango, ou com pato, ou com a carne do porco, fica uma delícia. Duda mandando ver ali. Vai, Bob! Como que é a risada do Bob? Agora é o horário, depois do almoço, troca todo mundo nas tendas e você consegue entrar lá. Ó, saindo da nossa tenda aqui, a gente vai lá na frente, na Lumber. Próxima tenda, será que a gente vai conseguir uma vaguinha? Vai
mas a gente tá tentando achar, sei lá o quê. Mas a gente tá aí. Meu Deus, as pessoas parecem zumbis vindo em sua direção. Eu perdi. Elas estão mais loucas do que a gente. Novo dia, novo destino, tudo novo de novo. Tomamos todas no Oktoberfest ontem, ficamos praticamente um dia de arrasto, mas dá uma voltinha ainda para conhecer alguns lugares. E hoje é o dia de partir para um novo destino. Partiu Áustria. A Áustria está aqui do nosso ladinho. 1h30 de bus, que é o jeito mais fácil, rápido e econômico de chegar lá. Estamos indo para uma cidade que fica na região do Tirol. Como chama? Innsbruck. Innsbruck. Vocês já ouviram falar em Innsbruck? Nunca tinha ouvido falar. Vai ser um lugar bem bonito. A galera vai muito lá no inverno para esquiar. Mas tem umas estações de esqui bem legais. E no verão eles vão para fazer trilhas, andar de bike, montanhismo. Tudo verdinho, bonitinho. E é para lá que a gente está indo hoje. Mas vocês devem estar se perguntando, e aí Duda e Paty, como que vocês fazem para decidir para onde vocês vão? É, na verdade, a gente decide muito em cima da hora. Ontem, no final do dia, a gente sentou na cama e começou a procurar qual era o destino mais legal, barato e fácil de chegar que estivesse aqui do nosso lado. E vamos para Innsbruck hoje. E é assim que funciona. Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. Take me high. Eu saí do Oktoberfest, mas... É, continua na gente. O Oktoberfest não sai da gente. Tem um shopping aqui na frente que tá rolando. Oktoberfest da Áustria, né? Que sabe, né? Áustria, Alemanha, todo mundo junto ali, só festinha. Bom, aqui é o centrinho. Tem várias igrejas bonitas, monumentos lá atrás, tem a mega montanha, shoppings, lojas, muita gente, super cheio. E o Duda, como sempre, o seu tourzinho guiado, eu odeio esse tour do Duda. Mas eu caminhar pra caramba e às vezes nem é tão legal. Innsbruck é uma cidade austríaca que fica entre as montanhas do Tirol. E ela tem uma arquitetura que mistura o antigo com o moderno e é muito famosa pelos seus esportes de inverno e também pelas atrações culturais. E aqui o cartão postal de Innsbruck. São essas casinhas coloridinhas aqui. Com o rio aqui embaixo, correndo, e as montanhas atrás. No inverno isso aqui fica tão bonito, fica tudo branquinho atrás. No verão é tudo verdinho. O que você está achando da cidade? Muita correnteza nesse rio aqui, não ia dar para navegar aqui. Cabeça do velejador como que é, né?